Boa noite para você ligado com a gente aqui na FafTV. Para mais uma noite de transmissão. Desta vez, a abertura do Campeonato Feminino do Mapazão Feminino 2024. Daqui a pouquinho tem jogão de bola, daqui a pouquinho tem Macapá e Combatente. Esporte Clube Macapá enfrenta a equipe do Combatente. Daqui a pouquinho, no um jogão de bola, aqui, pelo, aqui pela Faf TV, diretamente aqui do estádio Milton de Souza Correio Zerão, é a vez delas entrar em campo e mostrarem todo o seu talento. Daqui a pouquinho, a bola rola aqui do estádio Milton de Souza Correia. O Zerão, daqui a pouquinho tem Esporte Clube Macapá, enfrentando a equipe do Combatente. É o Amapazão Feminino 2024 aqui na tela da FAF TV. Já vai chamando a galera aí para assistir com a gente. Aproveita para se inscrever no nosso canal aqui da FAF TV para você não perder nenhum lance do Amapazão Cicrede Série A 2024. Daqui a pouquinho, as duas equipes entram em campo para fazer o espetáculo do futebol feminino do estado do Amapá. O atual campeão é o Ipiranga Clube. E hoje faz a estreia o Macapá e o Combatente. Promessa de um jogo bom aqui no estádio Milton de Souza Correia. Um zerão! O palco do futebol feminino do Estado hoje é o Zerão. 19 horas e 57 minutos. Daqui a pouquinho as duas equipes sobem para o gramado do jogo e nós iremos transmitir em todos os detalhes, em toda a emoção, aqui pela FAF TV. Para você, amigo torcedor que está ligado com a gente, o jogo está marcado para as 20 horas, mas teve um problemazinho aí com o, o ônibus que conduzia a equipe do combatente até aqui o estádio Milton de Souza Correio Zerão. Portanto, o jogo vai ter um pequeno atraso aí no horário marcado. Beleza? Então fica aí com a gente. Daqui a pouquinho a gente volta para fazer a festa do futebol. A transmissão da festa do futebol feminino aqui no estádio Milton de Souza Correia. O Zerão Esporte Clube Macapá e Combatente. Daqui a pouquinho, ao vivo aqui pela FAF TV. As duas equipes entrando em campo nesse momento é, uma, é a abertura do Mapazão Feminino 2024, uma realização da Federação Amapáense de Futebol. A coordenadora do futebol feminino é a Julie Costa. Ela está comandando o futebol feminino. Vamos ao hino nacional brasileiro. Beleza? tá aí, portanto, o hino nacional brasileiro sendo entoado aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão, aquele tradicional fair play. Daqui a pouquinho a bola rola para Esporte Clube Macapá e Combatente, ao vivo aqui na tela da Faf TV. As duas equipes já em campo. A, e, a equipe do Sport Clube Macapá joga com uniforme branco e os shorts azuis. E a equipe do Combatente joga com uniforme ali azul escuro, com detalhes num azul claro. Lindíssimos dois uniformes das duas equipes que irão fazer o jogo de abertura da Pazão Feminino 2024. Vamos lá, vamos lá para o jogo, a equipe do Esporte Clube Macapá fazendo aquela última corrente de oração, a equipe do Combatente pousando ali para foto, e aí aquela última pose para foto e a equipe do Esporte Clube Macapá ali na oração, arbitragem, fica por conta da Daniele Bulhosa, o trio de arbitragem aí comandado pela Daniele Bulhosa, a Jamile Cristina e a Cristiane Mendes, a quarta árbitra é Cleide Ferreira. Esse é o quarteto de arbitragem para a abertura do Amapazão Feminino 2024. O técnico do Esporte Clube Macapá é o Anderson Seruca. É ele mesmo, Anderson Seruca. E o técnico do combatente, daqui a pouco a gente confirma o nome do técnico do combatente. Avisando ao amigo torcedor que o combatente ele já chegou praticamente em cima da hora e ficou difícil de pegar a escalação aí do o nome do professor, do técnico lá da equipe do combatente. Já chama a galera aí para participar com a gente da nossa transmissão. Já espalha aí o link. E chama a geral para assistir esse jogão de bola que vai rolar daqui a pouquinho. Macapá e combatente ao vivo aqui na tela da FAFTV. O pessoal tá na expectativa aí. O Macapá vem escalado com a goleira 24, Railana. 22, Andressa, 3, Rose. 4, Formiga. E a bola tá rolando, tem bola rolando aqui no Milton de Souza, Correio Zerão, aqui no Amapazão Feminino. A equipe do Macapá vem com quatro Formiga, 5, Carla, 6, Valéria, 7, Vicky, 8, Gabi. É, 9 Naldimar, 10 Thalita e 19 Fernanda. Lá vem o Macapá ali com a Naldimar. Chega por baixo para afastar o perigo. Dominou legal ali a Fernanda. Trouxe a bola para o lado esquerdo. Recomeça mais atrás a jogada ali com a zagueira que Andressa. Chega por baixo para recuperar a jogada. A equipe do combatente Naldimar recupera para a equipe do Macapá. Colocou lá na ponta direita. Vai se conhecendo as duas equipes. Olha a Naldima, foi embora, mandou para área. Tentou o toque para fora. Se apresentou ali a Vicky, camisa número 7, no cruzamento. ao o cruzamento da Náudima. A Vicky antecipou a zagueira e a bola passou próximo ali à goleira Érica da equipe do combatente. Trabalhando de novo ali, a equipe do Macapá recuperou a jogada com a Andressa. Colocou lá para o comando de ataque. Vai dominando a jogada... Tentou passar ali a Fernanda. Já levou legal. Mandou pra área. A bola vai ficando nas mãos da goleira, que é a Érica. A Show de bola. Começou com tudo o Macapá. Aí de novo no contra-ataque. Camisa número 8 dominou ali a Gabi. Tentou a batida de longe. Ficou nas mãos ali da goleira. Da goleira ali, que é a Érica. Olha a bola tocada. Daqui a pouco a gente vai identificando ali. Essa aí é a Valéria. Foi embora a Valéria. Vem na recuperação da jogada ali, Andressa. Aí dominando. Fernanda. Toca a bola para Andressa. Vem trabalhando a jogada ali, a equipe do Esporte Clube Macapá. Colocou na frente ali. Andressa. É ele mesmo. Chegou ali. Vai passando, olha o gol! Para fora! Anaudima teve a chance. Dominou a camisa número 9. Mandou, tentou de cobertura e a bola foi para fora. Tiro de meta para a equipe do combatente. Vai tirar lá de trás a jogada. Aí dominando de novo a equipe do combatente. Sai legal aqui para outro lado, a gente vai identificando as jogadoras. A camisa número 2 do combatente é a Cleisiane. Tentou fazer o giro. A bola fica ali, dominou, voltou na Cleisiane. Camisa 2. Toca a bola para o meio. A tentou ligar aqui para o comando de ataque para a camisa número 9, que é a Renata. A bola foi longa demais. Ficou ali nas mãos da goleira Railana, que fez a pegada ali, a Railana, da equipe do Macapá. Aí dominando. Andressa. Faz o domínio ali, Andressa. Deixou mais embaixo a camisa número 5, é a Carla. Andressa recebe, perdeu a jogada. Mesmo assim, recupera para a equipe do Macapá. Começou mais atrás ali para a zagueira, que é a Rose. Tira lá de trás a Rose. Recupera o combatente. Lá vem o combatente. Colocou na frente, tentou o domínio, chega para afastar o perigo. Mais uma vez. A jogada ali com a Valéria. E a árbitra danielle Bulhosa está pegando uma falta. Falta em cima ali da jogadora do combatente. Está caída lá aos três minutinhos. O Amapazão feminino está só começando e você vai se ligando aqui na tela da FAF TV. Aproveita para se inscrever no nosso canal para você não perder nenhum lance do Amapazão Feminino. Tem bola parada para a equipe do combatente. Está preocupada a goleira Hailana. Vem chubo grosso ali para cima dela. Quem sabe da bola parada? tá concentrada aí para fazer a cobrança. A galera tá chegando aqui no estádio para acompanhar o jogão de bola. Aí para cobrar. Está concentrada ali. A gente vai identificando as jogadoras do combatente aos poucos. Agora sim, tá concentrada. Vem ela, mandou direto para o gol. O Railana deixou a bola aí, mandou o chute de longe. A bola ainda quicou na frente da área. Olha, na frente da Railana, quase, quase, quase ela passa por baixo ali nas pernas da goleira Railana. Tirou mais uma vez ali o combatente. Sobe a Valéria, faz o perigo. A bola vai ficando ali com a Vic, camisa 7. Olha a bola, bola boa para Fernanda. Lá vem Fernanda, colocou na frente, clareou, ajeitou, se atrapalhou um pouquinho, tentou o um chute, o um gol! Gol! É do Macapá! Fernanda, Fernanda camisa 19. A bola veio para Fernanda, ela teve paciência, esperou, chegou a marcação ali da camisa número 18, que é a Ana Beatriz. Mas ela tocou de mansinho para o furo do barbante. Reveja o lance, Fernanda abrindo o placar do jogo e também o placar, o primeiro gol da competição, marcado aí pela camisa número 19, Fernanda, está aberto o placar, há uma pazão, se crede. É uma pasão feminino, né? 2024. Trabalhando de novo ali a camisa número 10, que é a Thalita. Thalita deixou pro Andressa. Vai conduzindo ali a camisa número 22. 1 a 0. Lá ah, vai Fernanda de novo. Lá na ponta direita ela faz o domínio. Perdeu a jogada. Chega para afastar o perigo. Quem tá na jogada ali é a Kátia. Domina a Kátia, tira lá de trás. A Kátia não quis nem saber de brincadeira, Kátia. Passou legal. Lá vem de novo o Macapá. Clario ajeitou, mandou pro gol. Gol! É do Macapá! Talita, Talita dominou, Clario ajeitou para perna esquerda e mandou um balaço sem chance para a goleira Érica. 2 a 0, a Vick tava esperando, mas a Thalita mandou de esquerda pro fundo do barbante, 2 a 0, senhoras e senhores, vai vencendo a equipe do Macapá, aos 6 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza com o Reis Arão. lá vem o Macapá, o Macapá quer jogo, Fernanda, deu o da vaca, foi embora ali a é Fernanda, encostou a marcação, recupera para equipe... Já não está valendo nada, Tá marcada uma falta. Falta para a equipe do Macapá. Tem bola para a equipe do Macapá, vai se apresentando ali a Thalita. Tem mais torcedor do Macapá hoje aqui no Milton de Souza Correia, Zerão. A galera veio prestigiar o futebol feminino. Mandar um abraço aí para o presidente de Elso, para o Eide Figueira também, o vice-presidente, que sempre estão... Fazendo um bom trabalho à frente do futebol feminino e masculino também. Olha para jogada de equipe. A equipe do Macapá vem ali para cobrar a, a Talita. É a camisa 10 do time. Vai ser autorizada a Talita de perna esquerda. Vem Talita, autorizada, mandou de esquerda, a bola vai passando. Olha a Fernanda, passou de todo mundo. Olha o gol! domínio a Fernanda tentou dominar não conseguiu e chegou a camisa número 5 a Carla mandou pro furo do barbante 3 a 0 é o placar do jogo a Carla acreditou até o final 8 minutos de bola rolando 3 a 0 3 a 0 chega pra canetar legal ali a camisa 8 que é a Gabi Thalita, domina na perna esquerda. Manda aqui para comando de ataque para Vick Vem embora, Vicky. A galera vem com ela. Camisa 7. Levantou a cabeça, tentou chute, a bola explodiu ali para cima da Cleisiane. E tá saindo aí arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. Começou com tudo Macapá. O Cássio está dizendo, prepara a garganta, meu presidente. <laughs> Vai sair gol. Valeu, Cássio. Tamo junto. Dá um abraço aí pro filhote do Cássio. Olha a bola tocada. Aqui embaixo, quem domina de novo é a Vicky. Faz o domínio, a Vic. Ah é? Beleza. <laughs> ah, jogada de novo ali. Aí deixando o seu comentário. Vem bola aí com Analdi. Atentou o chute de longe. Defendeu a goleira Érica. Afasta o perigo, tira lá de trás da equipe do combatente. Vem atrás dela ali. Aí vai dominar a Klesiane, Já perdeu a jogada. Camisa número 8, Gabi. Coloca de novo aqui para a jogadora, que é a Vic. Faz o domínio. Aí bora. Por baixo chega a marcação da jogadora da equipe do combatente. Ali a camisa número 7, a Andrealma Ela mesmo. Tem um toque por baixo. A bola desviou na Vic. E saiu pela linha de fundo. Está marcado. Tá marcado o tiro de meta aí para a equipe do Combatente. Show de bola, Mapazão Feminino 2024. Aí a goleira Acho que ela não é goleira mesmo, ela tá improvisada aí. É exatamente, Carlos Henrique, valeu pela moral, Carlos Henrique. Tamo junto. Ah, vem de novo. Vamos fortalecer o futebol feminino, né, Carlos Henrique? Aí o mapazão feminino. tá rolando. O primeiro jogo, o Macapá tá vencendo por 3 a 0. 10 minutos de jogo. Tentou o um chute. E eu acho que ela não é goleira mesmo. Ela tá improvisada porque a goleira era Natali... Natália. Natalina. <laughs> Natália mesmo. E ela não veio. Aí a equipe do combatente saindo lá de trás. André Elma. Vem no pé de ferro, melhor para ela. Colocou na frente, chegou ali para recuperar a jogada Andressa. Andressa saiu legal, com muita categoria. Camisa número 22 da equipe do Macapá. Lateral direito da equipe do Macapá. Ali pro meio, quem domina ali é a Thalita. Sai legal ali, a camisa número 10. Já colocou na frente, bolão. Era pra Náudima. Dominou legal. Tá impedida, a Vick. E a arbitragem já pegou o impedimento ali da Vick. Aos 11 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia, o zerão. Hoje é o palco do futebol. Feminino aqui no estado do Amapá. O Amapazão dá uma vaga aí para a Série A2, eu acredito que seja do A3, né? Do futebol feminino. Então, beleza, está aí as meninas para poder mostrar o seu talento no futebol feminino. Trabalhando ali a Vic. Vem embora, Vic, vem embora, Vic. A árbitra tá mandando parar ali. Levantou o. O braço aí vai mandar voltar a jogada ali. É. Vai cobrar de novo ali o, o impedimento. Já cobrado. Equipe do combatente cobrou. Sobe a Gabi para afastar o perigo. Vai dominando aí a camisa número 7, que é Vic. Tocou cortina ali. Ah, chegou na jogada de novo a Gabi. Vai embora, Vic. Gabi, camisa 8. Faz o domínio para o meio. Quem domina o giro ali a Carla Fez um gol na partida até agora A Carla aí já deixou dela Vem Andressa, lá vem o Macapá Saiu legal, com muita categoria Levantou a cabeça, tentou o toque Por baixo, dominou, girou Bateu pro gol Gol É do o toque da Andressa, o domínio da Náudima, mandou pro fundo do barbante, ampliando o placar para a equipe do Macapá, centroavante, camisa 9, dominou, girou, mandou o balaço sem chance para a goleira Érica, é o quarto gol do Macapá, os 13 minutos, Náudima, camisa 9, fez o coraçãozinho aqui, para que bancada aqui pro o maridão que tá acompanhando o jogo de bola. Aí trabalhando de novo a equipe do Macapá, como rolo-compressor. 13 minutos, 4 a 0. Vou dar um abraço aí pra minha amiga Fátima, que tá ligada com a gente aqui no futebol feminino. Lá vem o Macapá, lá vem o Macapá, tocou a bola, dominou legal, bateu pro gol! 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 é do Macapá. Gabi, camisa 8, esperou o tempo certo, o passe da Náudima. A Gabi ficou cara a cara e mandou pro fundo do barbante, ampliando o placar para equipe, para equipe do Esporte Clube Macapá. 5 a 0, 5 a 0 aos 14 minutos. É, para você que tá chegando agora, para você que tá chegando agora aí, a Monique também tá ligada com a gente, ela disse vai ser um chocolate. Tá ligada Monique, obrigado aí pela companhia na nossa transmissão aqui. Por enquanto Por enquanto 5 a 0. A equipe do Combatente chegou um pouco atrasado, também tem isso, né? Não conseguiu fazer o aquecimento aqui. A equipe do Combatente já entrou direto aí no jogo e por enquanto vai dando a equipe do Esporte Clube Macapá. 5 a 0. 5 a 0. Aí arremesso lateral já cobrado. Chega ali a Thalita para afastar o perigo. mas dominou. uma saiu legal. Da primeira, da segunda. Foi embora. Colocou na frente. O toque para outro lado. Vai dominando ali a Fernanda. Camisa 19. Dominou a Fernanda. Puxou para meio. Chega a zagueira para afastar o perigo ali, a Kátia. Para tirar. Mas ainda tá vivo. Andressa. Chega de novo ali a Kátia. Joga para arremesso lateral que pertence à equipe. Que pertence à equipe do Esporte Clube Macapá. O Leão da Avenida Fábio. Andressa, amanhã joga pelo masculino aqui contra a equipe do Ipiranga, um jogo de vida ou morte. Olha o Tom aqui de novo. Olha a bola, olha a bobeada, tá impedida. Tá marcado impedimento ali a assistente. Tá marcada ali a Cristiane tá marcando o impedimento. Já peguei tá aqui, eu já falei sobre a arbitragem que tá no jogo. Eu venho aqui pro dizendo que tá 5 a 0 o placar do jogo para a galera que tá chegando agora. 5 a 0. A árbitra é Danielle Bulhosa, Jamile Cristina e a Cristiane Mendes. A quarta árbitra é Jusce Cleide Ferreira. Vai lá, vai pro, pro jogo. A emoção do futebol feminino aqui na tela da Faf TV. Cada minuto que passa é importante. O Macapá vai vencendo e convencendo o seu torcedor que está aqui no estádio Milton de Souza Correio não e também está na nossa live. Quem está torcendo para o Macapá, já coloca aí o hashtag macapá. Quem está torcendo para o combatente, já coloca aí que está torcendo para o combatente. Tentava ligar ali a Andressa, lateral direita da equipe do Esporte Clube Macapá. A bola desviou no meio do caminho, está marcado arremesso lateral para a equipe do Macapá. Tentou dominar ali a Thalita, camisa 10, mandou de esquerda, bolão para Vic. Dominou. Legal, olha a Vic. Clareou, ajeitou. Tem a chance. Vic bateu para fora! Olha a quantidade de jogadores da equipe do Macapá. Uma, duas, três entrando, quatro entrando ali. Na área Vic tentou o chute e a bola foi para fora. É, a galera, tá chegando na nossa live aí. Compartilha geral aí. Que nós estamos transmitindo aqui pela FAF TV, o Amapazão o Cicredes, o Amapazão, o Amapazão Feminino 2024. A galera tá chegando na nossa live, tá chegando. E aí a gente vai adquirir o costume de vir para cá para a transmissão do futebol feminino. E você que tá aí na sua casa que não quer vir ao estádio, né? O, lembrando que não paga o ingresso, né? A entrada é franca aqui para acompanhar o futebol feminino. Então, valorize. O futebol feminino. Venha pro estádio, se não der para vir pro estádio, acompanha a gente pela FAF TV que nós iremos transmitir todos os jogos. Olha a Náudima, colocou na frente, clareou, mandou pro gol! Para fora! Para fora! Mais uma chance a Náudima É citrofante colocou na frente ali, tentou estilo Romário de biquíni e a bola foi para fora. Tiro de meta já cobrado. É cobrado tiro de meta vem de novo tentando a equipe do combatente. Saindo lá de trás da equipe do combatente, chutou em cima da marcação. Volta mais atrás ali, tira a camisa número 4, que é a Maiara. Afasta o perigo ali de trás a André camisa 7. A bola fica ali com a zagueira que é a Rose. Vick dominou de novo. Lá vem a Vick, na perna esquerda que é boa, tentou o chute para fora. A que colocou na frente. Ela é perna esquerda. A Vic tem vários títulos no amapazão feminino aqui. E tentou chutar mas para fora. A Vic que fez história aí com a camisa já do oratório. Foi campeã pelo Santana também em 2017. É de Vick Olha o toque. Chegou aqui, camisa número 2, que é a Kleisiane. Jogou lá para o comando de ataque, não tem ninguém. Vai sozinho. É verdade. O técnico do combatente é o Oswaldo. Beleza. É comunicador também. Aí saindo aí de trás da camisa número 5, que é a Carla. Foi embora, a Carla. Esperou a passagem, ninguém se apresentou. Ela foi embora, passou da primeira, Carla. Vai tocar para o meio. Chega na marcação. Afastou o perigo. Veio por baixo, tirou mais uma ali, a camisa número 3, que é a Zaira. Está ali a Zaira. Está mostrando todo o seu talento ali. A Zaira da equipe do combatente. Olha a bola. Vem a Vick. Lá vem a Vick. Aqui pelo lado esquerdo. Cruzou para a área. Chega para afastar mais uma vez ali a zagueira da equipe do combatente. E a bola saiu. A arbitragem já pegou ali. assistente número 1. Um, Jamile Cristina. Já pegou ali a saída de bola. Vem para o arremesso lateral. Quem está se apresentando para cobrar aqui é a formiga, camisa número 4, já cobrou ali a formiga. Deixou na Carla, camisa 5 da equipe do Esporte Clube Macapá. Chega Mata no peito ali para sair jogando, já encostou nela ali a Talita, dominou de perna esquerda, deixou mais atrás ali com a camisa número 8 que é a Gabi, mandou pro gol, mandou para fora. 5 a 0 é o placar do jogo. Olha a Gabi. Dominou, ajeitou, mandou de perna direita, mandou longe demais, essa foi para fora. 20 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza, Correio Zerão. Cinco Macapá, zero combatente. Lá vem Fernanda, lá vem o Macapá, lá vem o Macapá. Tocou para o meio, tentava o toque para Talita, chega para desarmar. A jogada mais uma vez ali. E agora está marcada uma falta. Falta ali da camisa número 5, a Marlene, que fez a falta em cima da jogadora da equipe do Esporte Clube Macapá. Obrigado para você que já tá com a gente aqui na nossa live, já compartilha aí, dizer aí pro povo que tá rolando a Mapazão Feminino 2024, vale vaga na série A3 do Brasileirão. Vale vaga na competição nacional aí. Vem pra cobrança de falta. Tem na bola parada tá a Vick, tá também a Talita. Camisa 7 Vick, camisa 10 Talita. Vem para cobrar. Vai ser autorizada ali. A goleira está preocupada. A goleira aqui é a Érica. Rolou. Lá vai a batida. Defendeu a goleira. Deu bobeada. Voltou para a Náudima. Para fora. A equipe do Esporte Clube. Olha a zagueirona. Se recuperou, voltou. A Náudima mandou um balaço. E ela foi para fora. Tiro de meta para a equipe do combatente. Já cobrado. E lá vem ela, Cleisiane. Camisa número 2. Vem ali. A Cleisiane fez o domínio. Tocou errado. O Vic recupera a bola ali com a camisa número 8, que é a Gabi. A Gabi perdeu a jogada, vem para o meio. Ah, vem de novo ali a Rose, colocou na frente a Rose, bola para Náudima, dominou, de calcanhar para Talita, travada, voltou para Náudima, clareou, mandou pro gol, para fora! E vai empilhando aí oportunidades aí a equipe do Macapá, vai desperdiçando muitas oportunidades, muitas chances. Aos 22 minutos, 5 a 0 é o placar do jogo. 5 a 0 vai vencendo a equipe do Macapá. Aí vem de novo a equipe do combatente, tentava passar, recupera a jogada ali a Fernanda. Vem embora a Fernanda, dominou, ajeitou para a Náudima, clareou, mandou pro gol, para fora! Mais uma chance da Náudima, camisa número 8. Aí tentando, vai tentando, ela já fez um gol no jogo. E ela vai tentando aí aos 23 minutos de bola rolando aqui no estádio. Milton de Souza Correia, o Zerão. Obrigado para você que já tá ligado aqui com a gente na nossa live, curtindo a nossa transmissão aqui pela FAF TV. Aproveita e se inscreve aí no nosso canal para você não perder nenhum lance. Dá uma pazão se crede. Meu amigo Manelzinho está ligado com a gente aí. Isaac vai bater o um recorde em narração de gols no meio do mundo. <laughs> a Fátima disse: vai ser 10 a 0. Cara. Tem muita gente ligada aqui. O meu amigo Jair Brito. Alô, Jair Brito. tá ligado com a gente em Belém do Pará. O Jair Brito, professor Rogério Barreto. Boa sorte para vocês aí no trabalho no Clube do Remo, um Azul. Valeu demais. O meu amigo Gezi também está ligado aí na nossa transmissão. Valeu, Gezi. Grande autarquia do futebol o Augusto, torcedor do Ipiranga também. Muita gente legal aí. Valeu demais, valeu demais aí. Tem bola parada ali, tá caída a jogadora do Esporte Clube Macapá já vai levantando e tem uma jogadora também do Combatente que já também já vai se levantando aí a camisa número 8 do Combatente, camisa número 6 do Combatente, a Kátia. Arremesso lateral, vai para cobrar ali a Kátia. Placar do jogo 5 a 0. Valeu Jair Brito, sucesso professor, tamo junto. Ah, olha o contra-ataque, lá vai o contra-ataque da equipe do Esporte Clube Macapá, Talita clareou, mandou pro gol, pra fora, pra fora, olha a Talita, puxou pra perna esquerda, que é boa da Talita, clareou, mandou um balaço e ela passa caprichosamente pra fora, mais uma chance do Esporte Clube Macapá. Estamos ao vivo aqui na Faf TV. Vick, domina ali a Vick tocou para Naudima, mandei mais embaixo aqui para jogadora da camisa número 8, Gabi. Domina ali a Gabi, recebe a Carla, camisa 5, devolve para Gabi. Tá todo mundo lá na área. Gabi levantou a cabeça, mandou para a área, a bola vai passando de todo mundo. A Fernanda foi atrás, a bola foi longa demais e é tiro de meta para a equipe do Combatente, 25 minutos. De bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia, o Zerão. Mandar um abraço aí para meu amigo que está acompanhando lá em Criciúma. Valeu! O Vitor César torcendo aí para o Leão da FAB. Valeu demais. Olha o toque de bola. Chega ali a ah, Gabi, faz o domínio, camisa número 8, bola boa pra Vic. Aqui na ponta esquerda dominou a camisa número 7, que é a Vic. Mandou pra área, saiu a goleira pra fazer a defesa. A bola volta ali com a Naldi, uma camisa 9, cruzou, passou e o gol! Gol! Fernanda camisa 19. A Náudima mandou cruzado. A Fernanda mandou pro furo do Barbante. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pro Macapá. 0 pro combatente. É o jogão de bola. 6 a 0. Mandar um abraço aí pra Luana Macolli, Divinha. Ela é cria lá, tá acompanhando o nosso jogo. Na Baixada do Ambrose. <laughs> Valeu, Luana Macolli. Tamo junto. A Luana, que tá na equipe do Ipiranga Clube. É uma das grandes jogadoras do futebol mapaense aí com um talento gigantesco aí, a Luana Macolli. Aquele abraço. Multicampeã também do futebol mapaense. A companhia da gente lá na Baixada do Ambrose. Ela disse, é os crias, né, Luana? Tamo <laughs> junto. Uma parada técnica ali para fazer o atendimento da da jogadora, enquanto ela está sendo atendida as meninas do Esporte Clube Macapá aproveitam para fazer a hidratação legal ali no comando do nosso amigo Francisco que é o massagista do Esporte Clube Macapá, Francisco tem uma curiosidade ele é massagista do Macapá e do Oratório no, no Campeonato Masculino e o competentíssimo meu amigo Francisco Marinho e está deixando ali o campo, a formiga, ela que está sentindo bastante ali a camisa número 4 da equipe do Esporte Clube Macapá, beleza? Tudo certo, 27, 28 minutos, chegando aos 28 minutos, 6 para o Macapá, 0 para a equipe do Combatente, é o Amapazão Feminino rolando aqui na tela da FAF TV, lembrando que nós iremos passar no intervalo a agenda de jogos do Feminino para você não perder, não pode vir um estádio zerão? Acompanhe aqui a gente pela FAF TV, que você não vai perder nenhum lance. Do Amapazão Feminino 2024. Vem para o arremesso lateral ali, a camisa número 8, Gabi. Tudo legal ali com a Formiga, camisa 4. Vai voltar para o jogo ali. A formiga, camisa número 4. Que recebe esse apelido. Carinhoso aí da equipe do Esporte Clube Macapá, comandando ali pelo Anderson Seruca. Acho que aí deve ser irmão, ou ele ama o, o Mr. Seruca, que ele adotou esse sobrenome aí. Olha o pro meio, vai recebendo ali a jogada Rose. Rose! Camisa 3, toca a bola para a camisa número 22, que é a Andressa. Chega para afastar mais uma vez aí a Elma. Bola lá com a Kátia. A Kátia deu um toquezinho por baixo. A arbitragem está pegando arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. O Guilherme tá, <laughs> Guilherme disse que o combatente ainda vai virar o jogo, né, Guilherme? Um abraço para a galera que está ligado com a gente aqui na nossa transmissão. Lá vem a Andressa, lá vem o Macapá. Levantou a cabeça, mandou a bola para a área, subiu para afastar o perigo ali. A, a Renata, que estava ajudando lá na marcação. Ah, vem contra-ataque. Chega de novo ali na contenção da jogada. Marlene, camisa 5 da equipe do combatente. Essa aí é a Gabi. Trabalhou legal ali a Gabi. Bola boa. Pra Carla. Carla achou ali a Náudima. Tocou para Carla, devolveu. Clareou, mandou pro gol. Mandou para fora. A Fernanda estava esperando. Olha a bola da Carla. Mandou de esquerda. A bola foi à direita da goleira Érica, da equipe. Do Combatente. Show de bola aqui, é O Mapazão Feminino. O Esporte Clube Macapá vai vencendo. 6 a 0. É um ataque contra a defesa. É um treino aí pro. Com todo respeito, né? A equipe do combatente teve a dificuldade, chegou em cima do horário aí. Né? Desfalque, a goleira não veio. A camisa número 10 também não veio. E aí as meninas vão se virando como pode aí. Para representar bem aí a equipe do combatente. Arremesso lateral para a equipe do Macapá. Vem ali a formiga. Arremessou a bola para a Vic. Dominou a Vic. Vai embora. Passou legal, olha a Vic. Colocou na frente de perna esquerda, mandou para a área, olha a bola viajando, subiu ali a Fernanda, não achou nada, a foi atrás dela, dominou a camisa número 9, já fez o giro, centroavante, deixou mais atrás a jogada ali com Andressa, levantou a cabeça, mandou na área, direto para o gol, defendeu a goleira Érica. 31 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia, o zerão, a galera chegando de montão para acompanhar a nossa transmissão aqui pela FAF TV. Olha a bola batida para o gol, bola batida para fora ali na tentativa. Da camisa número 10 é a Thalita, da equipe do Esporte Clube Macapá. Tiro de meta já cobrado. A André Elma ajudando lá atrás. Começou jogando aqui no meio campo. A André Elma já está lá atrás ajudando na marcação. Ela viu que o negócio estava pegando. E olha o que fez ali. A camisa número 11, a Emily. Chutou contra o patrimônio, tá marcado escanteio. Vem para cobrar ali a equipe do Esporte Clube Macapá. O tempo tá passando e o placar vai ir. Vai mostrando aí. 6 para o Macapá, 0 para o combatente. 32 minutos de bola rolando. 32. É o primeiro tempo do jogão de bola. Público até bom hoje aqui no Estádio Milton de Souza Correio Zerão. Bola para a área chega aí André Elma. jogou a bola de novo a bola vai saindo e saiu tá marcado outro escanteio para a equipe do Esporte Clube macapá Marlene afastou o perigo como deu o técnico do combatente é o Osvaldo tá aí ele tá ali o Osvaldo treinar a equipe aí o professor Osvaldo vai dar uma treinada essa semana aí para dar uma ajustada na equipe do, do combatente Lembrando que nós temos oratório tem também o Ipiranga Clube, que é o atual campeão temos o Trem Desportivo Clube tem o Santana, vem para cobrança manda a bola para área de cabeça, a bola vai passando aí dominando aqui a Carla não conseguiu dominar e a arbitragem vai marcar tiro de meta para a equipe do Esporte Clube Macapá galera na nossa live, obrigado, são 21 horas e 41 minutos aqui no meio do planeta o jogo todo está acontecendo só no hemisfério norte. Olha o detalhe do jogo. Lembrando aos amigos que não são do estado da Mapai que não conhecem, o Estádio Zerão tem essa, essa curiosidade. Que a linha do meio-campo é exatamente na linha imaginária do Equador. E uma equipe joga no hemisfério sul, a outra joga no norte. E o jogo hoje está acontecendo só no hemisfério. Só tá Jogando no hemisfério norte, porque a equipe do Macapá pressiona bastante a equipe. Pressiona bastante a equipe do combatente que vai perdendo o jogo por 6 a 0. Agora está um detalhe ali, a goleira estão colocando uma luva na goleira ali que estava meio complicada para ela. Acho que a goleira titular chegou e emprestou a luva para ela lá. Minha mana, segura aí até terminar esse primeiro tempo depois eu assumo a parada. Olha, o toque errado. Lá vem contra-ataque. Fernanda colocou na frente ali a Fernanda. Rolou pra Vic pra fazer. Defendeu e o gol! Gol! É do Macapá! Vick! A craque da camisa número 7. Tentou na primeira, mandou de esquerda, a goleira defendeu, voltou para Vick, mandou de canhota pro furo do Barbante, ampliando o placar do jogo. Agora 7. 7 pra equipe do. 7 pra equipe do Macapá. 0 pra equipe do combatente. Ó, o combatente. A bola chegou ali na Railana, ó. Apareceu o combatente ali no campo do Macapá. Aí jogando de novo ali, Andressa. O Tom aqui ali pra Náudima. Dominou a Náudima. Colocou na frente. Foi embora, Náudima. Foi embora, Náudima. De legal. Chega a zagueira para afastar o perigo. Pênalti! Tá marcado. Penalidade máxima. A camisa número 2 é Cleisiane. Chegou atrasada na jogada. E a arbitragem está pegando ali, Pênalti aos 35 minutos. Pênalti para a equipe do Esporte Clube Macapá. 7 a 0 é o placar do jogo. E agora tem um pênalti a favor do Esporte Clube Macapá. Quem vem para a cobrança? Vick! Vem, Vick, camisa 7. O torcedor vem com ela. Prepare o seu coração. Torcedor do Esporte Clube, Macapata gostando, tá adorando o que tá vendo, o torcedor do combatente está preocupado. 7 a 0 é o placar do jogo. A árbitra, Daniel Bulhosa, conversando ali com a Vick, vai ser autorizada a Vick. No gol ela, a Érica, autorizou. Vem ela, Vick, camisa 7, tá concentrada, vem de perna esquerda na batida. Gol! É do Macapá Vic de perna esquerda. Sem chance para a goleira Érica. Amplia o placar para a equipe do Esporte Clube Macapá. Vic de perna esquerda. Sem chance para Érica. No lado direito, bola para o fundo do barbante. 8 a 0. Vai vencendo a equipe do Macapá. 8 a 0. É o placar do jogo aqui no estádio Milton de Souza. Correio, Zerão. Olha, tem aí a seleção de Cutias. O Gilson está falando. Beleza, Gilson. seleção de Cutias é campeão do Intermunicipal. Se manter aquele time lá, Gilson, Vai dar trabalho aí, a equipe de Cutias. Valeu pela informação. Olha o toque de novo ali para a Fernanda. Dominou legal ali a Fernanda. Colocou na frente, Andressa. Vai embora, Andressa. Entrou na área, Andressa. Clareou, ajeitou, mandou pro gol, defendeu a goleira Érica. Afasta o perigo. André Elma faz o domínio. Vai embora ali, André Elma. Puxou pro meio, recuperou ali a jogada. Olha de primeira para Fernanda, para Andressa. Entrou na área, vai tentar o toque. Olha o gol! <coughs> gol! De novo ali a Fernanda. Camisa 19. Dezeno... Não, essa aí é a camisa 8. A Gabi, a Gabi passou da linha de marcação ali, recebeu a jogada da Andressa. Que polão da Andressa pra Gabi, faz e me abraça, ela disse pra Gabi. E a Gabi não titubeou, mandou pro fundo do Barbante. 9 a 0 É o placar do jogo aqui no Estádio Zerão. 9 trinta 0 38 minutos de bola rolando. Obrigado para você que está com a gente, ligado aqui na nossa transmissão. A gente passa no intervalo a agenda do futebol feminino para você que adora o futebol feminino, que quer acompanhar todos os jogos do futebol feminino. E nós iremos transmitir aqui pela FAF TV. Toda a equipe técnica da FAF TV, os narradores, iremos transmitir ao Mapazão Feminino 2024. Uma realização da Federação Mapaense de Futebol, presidente Roberto Góes, presidente Neto Góes. Sempre acompanhando o futebol feminino. 38, 39 minutos, chegando agora aos 39 minutos. 9 a 0 é o placar do jogo. As meninas do combatente não desistem, cara, ó. Tiveram várias adversidades, as meninas do combatente chegaram atrasadas, a goleira não veio, a camisa 10 faltou. Mesmo assim, estão aí jogando aí o futebol. Que muitas dessas jogadoras do combatente não tem, né? O, não treinam, né? E aí elas vêm para jogo. Ah, aí num horário diferente, né? Às vezes, quando eu falo assim, não treina aqui, né? às vezes não dá para juntar todo mundo no mesmo horário. E aí o professor Oswaldo vai vai fazendo o que dá. E aí, nesse momento, vai dando a equipe do Esporte Clube Macapá aos 39 minutos do primeiro tempo. 9 a 0 o placar do jogo. Embora. Mais uma vez jogando ali a equipe do macapandresa Chega para afastar o perigo ali. Mais uma vez a equipe do combatente. Coloca no chão com categoria ali. Ó. Afastou o perigo. Lá vem a Vic. Lá vem a Vic. Dominou. Puxou para o meio. Chega a marcação. Afasta o perigo. Quem estava lá? A Laiza. Camisa número 19 ali, a Laiza. E a árbitra tá marcando ali uma falta ali da Vick. A bola bateu ali, segundo a arbitragem, na mão da Vick, camisa número 7. Vem ali para fazer a cobrança Cleisiane, camisa número 2 da equipe do combatente, do professor Osvaldo. A todo mundo aqui. E aí vai sair jogando curtinho lá, não, vai mandar aqui para o meio, aqui, aqui para a área, aqui do no meio campo. Curtina para a dominou ali a Cleisiane. Se apresenta de novo, lá vem a equipe do combatente, se atrapalhou ali, tocou forte, dominou ali a Cleisiane. Boa jogadora, Cleisiane, aqui é lateral direito da equipe do combatente. Ganhou o arremesso lateral. Ela que vem para cobrar. Vai cobrar ali a Cleisiane. Camisa 2. Arremessou. Chegou, interceptou jogada ali a Carla. A bola vai ficando camisa número 9. A Renata que estava ajudando lá atrás. Lá vem contra-ataque. Lá vem contra-ataque. Lá vem o Macapá. Colocou na frente, olha a Thalita. Frente a frente com a goleira, mandou pro gol! Gol! É do Macapá! Talita camisa 10. Clariola saiu frente a frente com a goleira, escolheu o canto. E mandou do lado direito da goleira Érica, que nada pôde fazer. Ampliando o placar do jogo. 10 a 0. 10 a 0 é o placar do primeiro tempo aos 42 minutos. Marlene. Tá tocando na bola ali. Tá marcado o um impedimento. Tá marcado ali o um impedimento. Impedimento marcado, portanto. E já cobrado. Lá vem ela, Formiga, camisa número camisa número 4, vem embora ali a Formiga. Olha a bola para Vicky. Se atrapalhou ali a camisa número 6 e tirou mais uma lá de trás. Olha, Formiga recupera para a equipe do Sport Clube Macapá. O toque ali para Andressa. Aí sair jogando a equipe do Macapá, que mais? O Macapá, que mais? Fernanda, dominou legal ali a Fernanda, lá na ponta direita. Mandou a bola para a área, a bola vai passando. Para fora. De novo ela que tava lá, camisa número 8. Olha, a Gabi, sempre se apresentando ali no comando de ataque. Ali é a Gabi, camisa número 8. 43 minutos de bola rolando. Vem de novo ali a Cleisiane para recuperar a jogada. Saiu. Tá marcado arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. Muita gente ligada com a gente na nossa transmissão. O Manu está assustada com o placar do jogo. A... a gente já falou aqui que também tem Liga Desportiva de Cutias. tá? também na Mapazão Feminino. O atual campeão do Intermunicipal Feminino, a Liga de Cutias, vem para o campeonato. Michele disse que vai ser uns 15 a 0, né? Michele Vasconcelos. Vem para vem a jogada ali a equipe do Esporte Clube Macapá. Mandou lá para área, sobe. A Talita tentou parar, afasta o perigo. A Fernanda dominou, Talita coloca no, embaixo na perna esquerda. Chega aí a Cleisiane, tirou mais uma vez. A bola sobra com a Talita de perna direita. Defendeu a goleira. Érica. Batendo cabeça ali o sistema defensivo da equipe do combatente. A bola vai ficando aqui com a Cleisiane. Tira. Não quis nem saber de brincadeira de Cleisiane. Tá marcado arremesso lateral para a equipe colocando ali de novo. Olha o domínio. Toca mais atrás. Quem recebe é Gabi, camisa 8. Talita, dominou legal, olha a Talita, chega em cima dela a marcação da Andréa, uma Talita, fica com ela, guarda na perna esquerda, deixa aqui para a Gabi, camisa número 8 da equipe do Esporte Clube Macapá, camisa 4 é Formiga, dominou legal, olha a Formiga, por baixo chegou a marcação ali da Renata, camisa 9, e afastou o perigo ali, é lateral que pertence à equipe do Macapá. 45 minutos, a árbitra Daniela Bulhosa encerra o primeiro tempo, é fim de papo no primeiro tempo. 10 a 0 é o placar do jogo. E a equipe do combatente vai dar aquela conversada ali com o professor Osvaldo. E a gente vai para o intervalo, tomar aquela água legal. Daqui a pouquinho a gente volta para transmitir o segundo tempo de por enquanto 10 para o Macapá, zero para a equipe do combatente. É o Alapazão Feminino 2024. Vamos lá, vamos lá pro, pro segundo tempo. Segundo tempo aí de, por enquanto, 10 para a equipe do Macapá. É isso mesmo, 10 para o Macapá. 0 para a equipe do combatente. Tá entrando aí na. A camisa número 15 da equipe do Esporte Clube Macapá. E a goleira também chegou. A goleira da equipe. Vamos lá, vamos lá pro segundo tempo. Tem bola rolando aqui no estádio Milton de Souza. Correia, o Zerão, entrou ali a Ketley. A Ketley, camisa número 15, entrou no jogo aí para a equipe do Esporte Clube Macapá e também a goleira Natália, tá em campo aí para a equipe do Combatente. Fez a proteção do jogo ali, a bola não saiu. Olha a bobeada que deu Naldimar. Domina. Chega a zagueira para afastar o perigo. Saiu jogando legal ali. E afastou mais uma vez. Tentou a batida de longe. Golaço! Gol! É do Macapá. Gabi dominou. Mandou um palácio Sem chance para a goleira Natália. Bola para o fundo do barbante. A Natália entrou agora no intervalo. Já levou o primeiro gol aí. 11 a 0 é o placar do jogo. A Gabi já deu logo o cartão de visita aí para a Natália. Ela disse: Prazer, eu sou a Gabi. E mandou o um balaço. Mais um: 11 a 0. 11 a 0 aqui, placar do jogo. Aí pra jogada só tem esse jogo hoje. Aí dominando ali a Talita Faz o domínio legal ali. A Talita camisa número 10 da equipe do Esporte Clube Macapá. Lançou a bola lá para a lá na ponta esquerda. Chegou ali a Cleisiane, lateral direita, para afastar o perigo. Cleisiane marca muito. Tira mais uma vez a equipe do combatente. A bola vai ficando aqui com a, a Laísa. Deixou mais atrás. Tentou o toque ali para Marlene. Por baixo chega ali a marcação. Já colocou aqui na frente a jogadora, aqui a Ketley. E a bola saiu e arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. 11 a 0 é o placar do jogo. Vem aqui para cobrar a Andressa, camisa número 22 da equipe do Esporte Clube Macapá. Um show de bola aqui no estádio Milton de Souza Correia o zerão, o palco do futebol feminino hoje é aqui mesmo, olha a bola vai passando, defendeu a goleira hein? já vem ali a goleira já fez a pegada, já não soltou tentou o um chute ali, ó a Ketley, chutou e a goleira Natália, fez a pegada ali a Natália aí dominando a camisa número 10 também entrou agora há pouco a Stephanie tá marcado o um impedimento ali da Renata a Stephanie, camisa 10 o pessoal tava esperando aí a Stephanie chegou, a Stephanie chegou também a goleira Natália. E tá sentindo aqui, não tá valendo nada, tá sentindo aqui, próxima da grande área da equipe do Esporte Clube Macapá, a camisa número 7, a Andrielma. Tá sentindo ali, a Andrielma, a árbitra Daniela Bulhosa foi lá, deu uma olhadinha para conferir e aí tá sentindo o braço ali. Ah, mandar um abraço aí para para a galera que tá ligada aqui com a gente na nossa live. Sebastião Marques, a Marcela também tá torcendo para a equipe do Macapá. Lá vem o Macapá. Lá vem a Vic Jogou para área, para fora. Que chance, que chance teve aí a Vic Tiro de meta vai ser cobrado ali pela goleira pela goleira Natália. Vai deixar ali para Andrielma. Camisa 7 da equipe do combatente. Mandou aqui para frente a Gabi. Deu de cabeça. A bola não passa ali do, do meio campo. Perdeu a jogada. Gabi. Dominou. Ali a bola vem voltando aqui para Ketley. Chega para afastar o perigo tirar mais uma. A zagueira da equipe do Esporte Clube Macapá. Complementa a Cleisiane. A bola era para Renata. Arremesso lateral para Cleisiane cobrar. Cobrou. Chega de novo ali a Ana Beatriz. Dominou, deixa para a camisa número 10 que entrou agora há pouco. Passou legal, perdeu a jogada. Tira! Renata tentou dominar, Laísa. Vai embora, olha o contra-ataque da equipe do Combatente. Lá vem o Combatente, tinha duas na marcação, aí ficou complicado. Andressa recupera. Vem embora ali Andressa. Tocou a bola ali no comando de ataque errado. Recuperou, mas devolveu de presente ali. A jogadora da equipe do Macapá. Olha a Ketley. Lá vem a Kathleen. aqui pelo lado direito da equipe do Esporte Clube Macapá. Dominou a Ketley por baixo, chega a marcação ali da Valéria. Ketley. Perdeu a jogada ali a Ketley. Chega a zaga para tirar. Bastou o perigo. Vem atrás dela aqui a Andressa. Dominou. Camisa 22. Joga bem a Andressa. Toca a bola ali para a jogadora da camisa número 5, que é Carla. Talita de primeira pra Gabi. Camisa 8 do Esporte Clube Macapá. Chega ali de novo a André para recuperar para a equipe do combatente. Lá vem bola, tá marcado impedimento. Está marcado impedimento ali da camisa número 9, Renata. A Renata não está no time certo ali da jogada. Já é o terceiro impedimento. Marcado ali. Da Renata. Um abraço aí para o Luiz Antônio, que está ligado com a gente. O Reginaldo Borges também. Está acompanhando o jogo. Trabalha a equipe do Esporte Clube Macapá. Carla dominou legal ali, perdeu a jogada. Carla veio a zagueira que é a Rose, tocou no comando de ataque para Vicky, deixou mais atrás ali para a Thalita. Vai mandar de perna esquerda para fora. Tentou de longe ali a Thalita e mandou para fora a goleira Natália. ali a Natália. Do tiro, tiro de meta, a bola vai ficando ali com a jogadora aqui. A Cleisiane aí trabalhando de novo ali. Chega na Marlene. A jogada com a Marlene. Cleisiane. Perdeu a jogada mesmo assim. Recupera para a equipe do combatente. Fez a proteção. Tocou ali de novo para Cleisiane. Perdeu a jogada. Era para Marlene. Veio de novo na jogada ali. A equipe do Macapá. Olha o toque. Dominou. Ajeita a bola aqui para a Esperou a passagem, recebeu aqui a Andressa. Vai embora, Andressa. Camisa 22 da equipe do Esporte Clube Macapá. Ketlin colocou na frente. A, Maya, a Foi embora a Valéria atrás dela. Ketlin colocou na frente. Olha a bolão pra Náudima. Rolou pro meio. Defendeu a goleira Natália. A intenção da Náudima era Vicky. Mas no meio do caminho aí tira uma jogadora da equipe do combatente. Cleisiane. Vai embora, Cleisiane. Passou do meio campo a Cleisiane. Foi embora ali conduzida a camisa número 2. O toque era para a camisa número 10 da Stephanie. Mas recupera de novo a equipe do Macapá. Tentou espetar, chega a Valéria para fazer a, a contenção na jogada. Mas já recupera ali a Talita. Vem trabalhando a equipe do Esporte Clube Macapá. Thalita dominou. Ajeitou para Náudima. Bola longa demais, deu certo ali na para Náudima. Dibrou a goleira. Ficou com ela. Domina. Fez a, a, o domínio, mais a arbitragem já está pegando saída de bola. Saiu com bola e tudo ali. Aná Tiro de meta para a equipe do combatente. Oito minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza, Correia. O Zerão! Vic domina. Matou no peito, colocou no chão. Já passou a Vic levantou a cabeça, mandou direto. Olha, André Elma. Saiu com estila de André Elma se atrapalhou a Marlene. Mas vem contra-ataque, bola forte demais. Mas saindo pela linha de fundo, tá marcado tiro de meta. aos 9 chegando aos 9 minutos, 8 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia, o Zerão. Aproveita para se inscrever aí no nosso canal na Faf TV. Aí se inscreve no canal da Faf TV para você não perder nenhum lance. Serão transmitidos todos os jogos do Amapazão masculino e também do Amapazão feminino. A ah, vem bola batida. Já não está valendo mais nada. Está marcado um toque de mão ali da jogadora da equipe do Combatente. Bola para a equipe do Macapá. Mais um perigo de gol. Público até razoável aqui, hoje, nessa noite, aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão. Galera ligada com a gente, valeu. Estamos no segundo tempo, tem bola para Talita fazer a fazer a cobrança para a equipe do Esporte Clube Macapá. Aí cobrar Talita. Camisa 10 do Esporte Clube Macapá que vai vencendo o jogo por 11 a 0. 10 só no primeiro tempo. Vem Talita, de perna esquerda, mandou pro gol, para fora. A goleira Natália olhou e ela passou para fora. Tiro de meta, tiro de meta ali para a equipe. Tiro de meta para a equipe do combatente. Olha a bola com a Náudima. Colocou no chão. Clareou. Ajeitou. Tentou o toque. Jogo que segue. Mandou seguir a árbitra do jogo. A bola vai ficando ali com a Ana Beatriz. Ana Beatriz perdeu a jogada. Pênalti. A Ana Beatriz perdeu a jogada quando a Viki colocou na frente. Olha que Ana Beatriz fez, cara deu uma um, estilo Liu King do Mortal Kombat, ó passou a Vicky e ela não tinha que fazer fez o pênalti tá marcado pode ser o décimo segundo gol aí da equipe do Macapá o Luiz Antônio está em Ribeirão Preto acompanhando todos os jogos do Campeonato Mapaense de Futebol Masculino valeu Vem para jogada ali. A Vic, camisa 7, ela que cobra para a equipe do Macapá. 11 a 0 é o placar do jogo. A goleira Natália, Vic para cobrança. Prepara o seu coração, torcedor do Macapá. Já comemorou 11 vezes o Macapá. Quem sabe o décimo segundo? Vai ser autorizada ali pela árbitra Daniela Bulhosa Autorizada, vem ela, Vic, na batida. Gol! É do Macapá! Vicky, camisa 7, mais um dela. E o décimo segundo bateu com muita categoria, Vicky. Escolheu o canto, a goleira já estava caindo aqui para o lado esquerdo quando voltou. A Vicky tocou com muita categoria pro fundo do Barbante. Ampliando o cá. 12 a 0 é o placar do jogo aos 12 minutos. Lá vem Macapá. O Macapá quer mais. Passou legal ali a Thalita. Dominou, mandou pro gol. Defendeu a Natália. Soltou. Vem contra-ataque da Valéria. Lá veio a Valéria. Colocou na frente ali a Valéria. Vem embora Valéria. Toca pro meio. Falta em cima da Valéria. Falta da Ketley em cima da Valéria. O Guilherme disse que não foi nada. Se <laughs> jogou. Valeu, Guilherme. Tá todo mundo ligado aqui. Isso aí, força para as meninas do combatente não desistir. E elas estão jogando. Estão jogando aí, ó. A Andrealma jogou lá para o comando de ataque. Náudima, de primeira bola para. Pra Gabi, colocou no comando de ataque pra Vic. Clareou, mandou pro gol! gol! É do Macapá, Vic. O lançamento da Gabi. A Vic. Bateu na saída da goleira com muito estilo. Bola pro fundo do Barbante. 13 a 0 é o placar do jogo. 13 pro Macapá. 0 para o combatente aos 13 minutos. De bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia. O zerão. O Macapá quer mais. Vem Náudima. Vem a Naldima conduzindo. Levou legal ali a Naldima. Deu uma segurada, chega por baixo, a marcação ali da Ana Beatriz, para afastar o perigo. Arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá, vai para a cobrança ali a Formiga. Formiga, deu uma segurada ali, tocou bola para Gabi, volta a bola na Carla, dominou a Carla, saiu legal, o canetou, tentou para a área, chega a marcação ali da Marlene. Fica a bola com a, a Talita. Bola aqui na Andressa. Colocou na frente ali, a Andressa. Vem embora, Andressa! Saiu legal, passou, rolou mais atrás. Olha a Ketley, bateu pro gol para fora! Para fora! Passou ali à frente. Olha a Ketley, mandou de biquíni. A bola passou na frente da Vic. E ali foi para fora. Não era a Vic que tava lá, não. Em jogada de novo da equipe do, do Esporte Clube Macapá. Ketlen perdeu a chance de fazer o 14 gol da equipe do Esporte Clube Macapá. Lá vem o Macapá. Andressa faz o domínio, mandou para a área, subiu a cabeçada para fora. Olha o cruzamento da Andressa na medida ali para Gabi. A Gabi escolheu o canto e mandou para fora, Gabi. 15 minutos de jogo, lá vem ela, Thalita. Dominou, mandou pro gol. para fora. E vai perdendo chances e chances da equipe do Macapá. O jogo tá 13 a 0. 13 a 0. Esse é o placar do jogo. Vai pra cobrança ali do tiro de meta ali a uma camisa 7. Uma das melhores jogadoras da equipe do, do Combatente. Tocou ali no meio. Gabi recupera. Bola tocada aqui embaixo. Naldi dominou. Bateu pro gol. Tiro de meta. Tiro de meta. A camisa número 9, a artilheira ali. É, camisa 9, né? Pegou, dominou. Mandou um balaço e a bola foi pra fora. Aí, dominando de novo. Chega mais atrás. Afasta o perigo. Tirou lá de trás aí a equipe do combatente. A bola sobra com a, a Thalita. Dominou a Thalita. Jogou ali para a Vicky. A bola vai passando. Domina a goleira Natália. Da equipe do combatente. O toque ali com a Thalita. Dominou, puxou para a perna esquerda. Thalita. Tocou a bola de era para Vic. Dominou. Vic na perna esquerda. Mandou pro golaço! 7 Vic dominou, ajeitou para a esquerda, que é boa e mandou um balaço sem chance para a goleira Natália. Colocou mais uma pro fundo do barbante, ampliou o placar 14 a 0 é o placar do jogo aos 17 minutos. A Vic já fez o quarto aí. Pela nossa contagem aqui é o quarto da Vic. Aí a Ianaldima, jogou para a área, dominou tocou, pacote, a bola vai passando, o vai dominar de novo, rolou para Gabi, clareou, mandou pro gol! Gol! É do Macapá, Gabi, camisa 8. Olha o palácio da Gabi, a bola Ainda aqui com lá dentro, saiu mais a bandeirinha aqui, a auxiliar a Jamila e a Cristina. Tava ligada, tava ligada aí. E mais um gol para a equipe do Esporte Clube Macapá. 15. 15 a 0, com 18 minutos de bola rolando aqui no segundo tempo do estádio Milton de Souza Correia, o zerão. Tem falta para a equipe do Sport Clube Macapá. Ah, vem de novo, lá vem jogada. Lá vem Andressa. Tocou a bola mais atrás, dominou, clariou. Talita defendeu a goleira Natália. Voltou para Ketlin. Dominou ali a Ketlin. volta na jogada. Para afastar mais uma vez ali o perigo. Chega, recupera, lá vem ela. Bateu pro gol para as mãos da goleira Natália tentou o um chute de longe. Olha o gol! Gol! É do Macapá de novo. Ela de novo. Ela Gabi desviou de cabeça, mandou para o fundo do barbante. É o terceiro dela. É. Ou mais, né? Aí é Gabi. 16, meus queridos. 16. Aí, 16. Tá aqui, olha, Flávio. Pelas minhas contagens aqui, foi 4 da Vicky, 2 da Carla, 2 da Thalita, 3 da Gabi, 1 da Náudima e 2 da Fernanda. Agora tu soma aí 16, meus queridos. 16 a 0 é o placar do jogo. Vai ter mudança aí na equipe do Esporte Clube Macapá. Saiu a Náudima. A gente vai ver quem saindo aí. A artilheira, camisa número 9, Náudima. Saiu também a Formiga. Saiu do jogo ali, Formiga. deixando o campo ali a formiga. E vai ter mudança também na equipe do combatente. Tá entrando aí a camisa número 13, a Jennifer. É isso aí mesmo, vambora. Gabizerão. Ela é craque, diz aqui o, o Macapá, página Macapá aqui. Vambora. Tem bola aí, né? Rolando. 20 minutos de bola rolando aqui. Tá sentindo ali a goleira, do, a jogadora do combatente. A Maiara tá no jogo. Ali a Maiara, camisa número 16. Vamos ver quem entrou mais aí na equipe do Sport Clube Macapá. Aí pedindo a marca ali a Daniela Bulhosa, que é a árbitra do jogo e a galera tá ligada com a gente na nossa live valeu demais valeu pela sua companhia se você ainda não é inscrito no nosso canal aproveite aí se inscreva no canal aí da FAF TV no nosso canal aqui para você não perder nenhum lance tá saindo de marca ali a jogadora da equipe do combatente tá sentindo ali a jogadora do combatente tem falta tem falta ali para Valéria fazer a cobrança camisa número 6 é Valéria Camisa 6, Valéria. Vai fazer a cobrança ali. A bola parada. Cobrou, mandou lá pra área. Chegando afastando o perigo ali a Carla. Aí dominando ali a Ketley. Se atrapalhou, saiu com bola e tudo ali. A Ketley não conseguiu o domínio para a equipe do Esporte Clube Macapá. Aí de novo ali a Renata. Dominou a Renata. Encara a marcação. Renata. Balançou pro lado, Renata. Toca para o meio. Carla, recupera a equipe do Esporte Clube Macapá. Lá vem o Macapá. Lá vem o Macapá. O Macapá quer mais. Chega ali no toque de bola. Recuperou. Lá vem jogada. Lá vem o Macapá. Rolou pra Vicky. Tá impedida, Vicky. Tá marcado o impedimento. Quando a, a camisa número 14 aí da equipe do Esporte Clube Macapá, que entrou agora. A Keila. Tocou. A que já estava em impedimento. Vem bola, vem o Macapá. O Macapá quer mais. Dominando de novo ali a linha jogada. Vem trabalhando. Jogou para o ataque. Chega! para afastar o perigo ali, André Elma. A bola vai ficar. A jogadora aqui é a Thalita. Deixa mais atrás aqui para Andressa. Andressa mandou para a área. Olha o bolão. Passou. Olha o gol! Gol! Cruzada da Andressa, passou pela zagueira, passou pela Vicky, mas não passou por ela. Gabi Zerão, camisa 8. Bola pro furo do Barbante. É o quarto gol da Gabi. Aí, ó. Quarto gol da Gabi aí. Aos 24 minutos de bola rolando. E tem jogo, tem jogo. Ah, vem de novo a equipe do Macapá. Macapá que é gol, Macapá quer é jogo aí, mostrando que é um dos favoritos aí, o título a equipe do Esporte Clube Macapá. Olha o toque de novo. Chegou mais atrás a Andressa. Kathleen, de primeira para Andressa. Chega para afastar o perigo ali a zaga, não quis nem saber de brincadeira, afastou mais uma vez ali a Marlene. Arremesso lateral. 24 minutos de bola rolando aqui no Zerão, a Mapazão Feminino. Dominou, tentou ali a Thalita. Chega a marcação ali na camisa número 13, que é a Jennifer. Olha a Jennifer. Tocou para escanteio a Jennifer. Oh, Jennifer! O nome dela é Jennifer. Olha, pela minha contagem aqui, são quatro gols da Gabi. 17 a 0. Vem pra cobrança do escanteio. equipe do Macapá. De perna esquerda, Talita Jogou lá a área, a bola vai passando. A cabeçada passou de todo mundo, não passou da goleira Natália. Que fez a pegada ali a Natália. 17 a 0 é o placar do jogo. Daqui a pouco tem mais mudança na equipe do combatente. A Yuli não tá achando legal aí o placar do jogo, né, Yuli? Lá ah, vem, Gabi. Lá vem, Gabi. Tocou. Bola boa. Chega por baixo para recuperação da jogada. Afasta o perigo. A Valéria. Olha o contra-ataque. Escorregou. Ali a Laísa não conseguiu dominar. Bola vem ali com a Andressa. Ele no jogo. Aí sair jogando ali. A arbitragem tá pegando aparando o jogo para fazer o atendimento ali para jogadora do Macapá. Tem uma rolando uma uma polêmica no nosso chat aí se é falta de respeito ou não, o placar do jogo, né? E aí muita gente tá dividindo opiniões, mas é futebol, né? A equipe do Macapá quer fazer gols e tá pressionando a equipe do Combatente. Lá veio, lá veio o Macapá. Ah, vem o com a Vic. Dominou legal. Passou. Bateu pro gol. Travado. Na hora certa de a Vic. Tirou lá de trás a zagueira. A bola ainda sobra ali com a jogadora Ketalita. Camisa número 10 da equipe do Esporte Clube. Macapá. Joga lá pro lado esquerdo. Quem vai dominar ali é a Valéria. Dominou. A Valéria. Chegou em cima. Bateu pro gol. Vem de novo na jogada. Olha. Gabi sofreu a falta de a Gabi. Tá marcado. Tá parado. Tá parado. Ela ah, mudou, valeu Yuli. Ela disse que é desnecessário, agora sim Yuri. Legal, tá aí, vão a sua opinião aí no nosso chat. Ah, todo mundo aí tá comentando, valeu, valeu demais aí. A ah, Yuli disse assim: corrigir aqui é desnecessário, a palavra certa é desnecessário, beleza. A opinião da Yuli, que sempre acompanha também o Ampazão Sicredi, masculino, e está acompanhando aqui o feminino. Vem para a cobrança da a Prepare o seu coração, torcedor do Macapá. 17 a 0 é o placar do jogo. Vem ela, Vic na batida. Defendeu a goleira Natália. Defesaça da Natália. Valeu, Natália. Natália, o pessoal aplaudiu aqui a defesa da Natália, que foi um chutaço ali da Vic. Vem ali para cobrar a jogadora Andressa, camisa número 22, vem para cobrança do escanteio. Escanteio que pertence à equipe do Esporte Clube Macapá, mandou para área. Vai para subir de todo, afastar a zagueira ali. Não tá valendo mais nada, tá marcado o um toque de mão ali da zagueira da equipe do Esporte Clube Macapá. A zagueira do Esporte Clube Macapá tocou com a mão ali, segundo a árbitra Daniela Bulhosa, a árbitra do jogo. Bola com a Cleisiane. Dominou lá a Cleisiane. Vai embora ela. Cabeça número dois, Quem Encarou a marcação. Passou legal ali a Cleisiane. Não tinha cobertura. Perdeu. Cleisiane. Vem embora, combatente. A galera vem junto com você, combatente. Dominou. Rolou pro meio. A bola tocada mais atrás. A tentativa era com a Lysa. Mas chega a zaga para afastar o perigo. Rose. Jogou aqui para o ataque. Ketlin vai dominar, chega a Kátia para afastar o perigo, tirar mais uma vez ali a bola para a equipe do combatente. Arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. Andressa vem para cobrar aqui a camisa número 22 do Macapá. Já cobrou ali para a Ketlin. Chega de novo ali a Kátia para tirar mais uma vez ali a Kátia, camisa número 6 da equipe do Esporte do, do Combatente. E ainda tem mais gente ali se movimentando ali no... Para entrada daqui a pouquinho na equipe do Esporte Clube Macapá. Perdeu a jogada. Jogo que segue. Andressa dominou. Saiu legal ali Andressa. Mandou para área! Bola para fora. É, a equipe do combatente é tão inocente né, que a bola bateu na mão da jogadora do combatente. Ela ela parou. E aí o torcedor gritou: que Tem juiz no jogo. E aí quase saiu mais um gol. Bola ali com a Thalita. Dominou. Thalita. Camisa 10 da equipe do Esporte Clube Macapá. Gabi. Gabizerão. Bateu pro gol! Golaço! É do Esporte Clube Macapá. O leão da Avenida Fábio. As leoas. Olha as leões aí com a Gabi, mandou um balaço. É o quinto gol da Gabi. Gabi zerão. Quinto gol da Gabi. Aí tem mudança daqui a pouquinho na equipe do Esporte Clube Macapá. 18 a 0 é o placar do jogo, com 30 minutos de bola rolando no segundo tempo. Daqui a pouquinho tem mais mudança, daqui a pouquinho tem mais mudança na equipe do Esporte Clube Macapá. Daqui a pouquinho a gente confirma quem vai entrar aí. Vai se movimentando ali. Vai mexendo a galera da equipe do Esporte Clube Macapá. Uma bola batida. A bola explodiu ali para cima da... Da Andrielma. Tira, afasta o perigo ali. Mais uma vez. A Jennifer. Ficou para lá, para cá. Um bate-rebate danado. A bola vem ali com a Gabi. Gabi deixou para Carla. Carla... Tocou lá no comando de ataque. De novo, lá vem ela, lá vem Gabi. A Gabi que é certilheira do campeonato, a Gabi. Bastou o perigo mais uma vez. A Carla dominou. Tocou aqui embaixo, Thalita. Camisa número 10. Vem cadenciando a jogada. Andressa. Tocou de novo ali para Talita, de primeira para Andressa. Kátia vem na contenção. Andressa já passou. Que facilidade. Vem embora Andressa. Rolou pro meio, para fora. Para fora. OK, oh, lá. E vai sair aí a Valéria. Vai sair. A Valéria vai entrar a Nick. Tá saindo aí a Valéria. Vai entrar aí a camisa número 13, a Nick. Saiu Valera, entrou a Nick. E vamos ver mais quem vai entrar aí na equipe do Esporte Clube. Macapá. Camisa número 21 é a Marcela. Ela que vai entrar aí. Vamos ver. Já saiu aí a Natália. Entrou a Marcela. Beleza, tudo certo. Camisa número 21, Marcela. Em campo aí. Sobe de cabeça para afastar o perigo. A equipe do Esporte Clube Macapá. Continua pressionando, continua pressionando a equipe do combatente. Tá, vem jogada. Aí agora um princípio de confusão. Ali a Ketley. E não tá valendo nada ali não. A Habita. Meu Deus, ele lá mandou seguir o jogo. Tá valendo tudo isso aí. Aí na jogada as meninas do Combatente agora sim a árbita parou parou ali a árbitra. para dar uma chamada de atenção ali na Renata e na Kettle tá valendo tudo cada minuto que passa aqui é importante aqui jogão de bola hein pessoal quanto ficaria São Marino e Combatentes a galera tá ligada aqui na nossa live valeu demais Saiu de novo ali com 33 minutos, 18 para o Macapá, zero pro combatente. No meio do caminho a Jennifer afasta o perigo, tira lá de trás, ficou um bate-rebate. A bola fica ali com a Vick, mandou para a área, dominou. Camisa número 14 ali a Keila Keila tá querendo fazer o gol dela, mas está difícil, Keila Falta. Falta para a equipe do Esporte Clube Macapá. É outra falta perigosa. Falta. Falta para a equipe do Esporte Clube Macapá. Vem para cobrar ali a Nick Na primeira dela ali, a camisa número... A Nick é a camisa número 13 da equipe do Esporte Clube Macapá. Vem ela mesmo para fazer a cobrança ali. Vai deixando para a Vicky agora. Camisa 7, vai lá. Pediu para cobrar. Vic, camisa 7. Quem sabe na bola parada. O torcedor do Macapá. Quer mais, hein? Aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Lá vem a, a Vic, mandou pra área, a bola vai passando. Passou da Gabi, passou da Carla, não passou. Voltou pra Carla, bateu pro gol! Bateu para fora. A Ketley dominou. E aí, bola para fora, tiro de meta para a equipe do esporte, a equipe do combatente. Já cobrou. Vem Andressa. Colocou na frente aqui a Andressa, vem, bora Andressa. Camisa 22. Tocou pro meio, esperou a passagem da ketlin dominou ali a ketlin camisa número 15, vai passando de todo mundo, não passa ali da Cleisiane, Vai atrás dela ali a Vick, dominou, camisa número 7, que é mais gol, ali a Vick mandou pra área. Bola para fora. Bola para fora. 35 minutos de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza Correia, mais conhecido como Zerão. O palco do futebol mapaense, o palco sagrado do futebol mapaense. Hoje o palco do futebol feminino, hoje, é aqui no Estádio Zerão. Falta, falta em cima da camisa número 18 Ana Beatriz. Vai ser cobrado ali pela Renata Lá atrás a camisa número 9 veio ajudar ali na marcação A Renata, o negócio está complicado Renata tirou Carla fez o domínio ali Escapou, deixou na jogadora da camisa número 14 que é a Keila Olha a Keila Dominou a para Keila Devolveu para a Aqui na ponta direita Tocou para Keila de novo Dentro da área, Keila bateu pro o gol Olha a cabeçada, está impedida tá marcado impedimento da camisa número 21. Olha onde ela estava. Estava quase conversando ali com a goleira. A camisa número 21 ali da equipe do Esporte Clube Macapá, a Marcela. Vai tirar o tiro de meta, a equipe do. Olha aí a bobeada. Tocou. Bola para Vic. Escapando, ela mandou de canhota. Que é a perna boa pro chute da Vic. Olha o passe aí da Marcela: bola pra Vic, da Vic pro fundo do barbante. É mais um gol dela, a Vic, o quinto gol da Vic no jogo. Quando estamos chegando aos 37 minutos, 37 minutos, vem ali a Kátia, tentou o domínio. Essas meninas do combatente têm que ser aplaudidas, porque 19, mas elas continuam jogando. Estão tentando. Dentro das suas limitações aí, as meninas do combatente estão tentando, estão tentando. Vende a Ketlin, dominou. Chega ali por baixo a André Elmar. A bola saiu, arremesso lateral, que pertence à equipe do Esporte Clube Macapá. Tem pressa o Macapá. O Macapá quer é um resultado mais elástico aí tá indo para cima si, o Macapá. 19 a 0 é o placar do jogo, 38 minutos. Faltando 7 para acabar o jogo. Olha o contra-ataque, Marcela. Chega ali no corpo melhor para André Elma. Tira de perna esquerda de André Elma, camisa número 7, afasta o perigo. O arremesso lateral tá sendo marcado para a equipe do Esporte Clube Macapá. Aí cobrar a Andressa, cobrou. Devolveu ali a Keila, Andressa, pra Keila, faz o domínio, Keila, mandou pra área, a bola vai passando, chega Cleisiane para tirar, mais uma, deu bobeira, olha a Gabi, girou, bateu pro gol! Gol! quinto da Gabi e o vigésimo da equipe do Esporte Clube Macapá. Olha, Gabi, girou com muita categoria. Quando chutou, a goleira foi nela, mas já tava lá no fundo do babante. E o Macapá, o detalhe, o Macapá, pra você que tá ligado aqui com a gente na nossa live, o Macapá quer mais. Lá, vem o Macapá. O Macapá fez o gol, pegou a bola, colocou lá no meio campo, Que é mais. Olha a bola batida de longe pra fora. Isso aí o detalhe aí e não estão partindo para agressão nós estamos de parabéns mesmo mas é para aplaudir a equipe do combatente tá jogando não desiste não o combatente está o perigo ali a Renata tirou mais uma vez lá de trás a bola vai ficando aqui com a Kathleen. olha o giro da Keila perdeu a jogada Marlene Tocou errada errado ali a Marlene lá vem Marcela lá vem Marcela chega para acabar com a festa a Andreelma para mim o destaque da equipe da equipe do combatente aí a Andreelma e a Cleisiane. Olha a bola, goleira defendeu, rebateu de novo. Vem o contra-ataque, lá vem o contra-ataque. Contra Gabi, deixa a bola aqui para a jogadora aqui, Andressa levantou a cabeça, mandou para a área, chega para afastar o perigo de novo. A Renata ajudando lá atrás na marcação. Gabi, artilheira da noite é Gabi com seis gols. Ah, Gabi. Mandou a bola para a área e a Marcela já estava lá de novo com a toalha, o sabonete, a touca e tudo mais. Estava na banheira lá, mas mandou seguir a árbitra do jogo, Daniela Bulhosa. Meu amigo Flávio está com a gente aqui. O nosso cinegrafista hoje é o Adailson Albuquerque. Grande Adailson. O homem. Da lente, que não é nervosa. Essa lente do Adailsa aí pega legal aí. 41 minutos! 41 minutos de bola rolando. O Macapá, quando faz o gol, pega a bola, coloca no meio-campo, quer mais a equipe do Macapá. Aí sai jogando de novo ali a Carla. Perdeu a jogada. Olha o contra-ataque aí do, do combatente. Chega para afastar o perigo ali a Carla. Mandou lá pro alto. Ketlin. Dominou a Ketlin. Toca mais atrás. A jogada com a Keila. Lá ah, vem a Keila. Vinha, porque a Cleisiane tirou mais uma. Olha a Kátia. Colocou na frente ali a Kátia, a Andressa. Destaque da equipe do Esporte Clube Macapá. Um dos destaques da equipe do Esporte Clube Macapá. Andressa jogou para a área. A bola explodiu ali para cima da Jennifer. E vai saindo em escanteio. 42 minutos. Chegando a 42 minutos de bola rolando. Estão elogiando o nosso cinegrafista aí, Kurama447, é, parabéns aí ao, ao nosso Adaiusso Albuquerque. Hoje o nosso Gabriel Love não veio, tá de folga aí o Gabriel Love, tirou mais uma ali, a ah, excelente jogadora Andrielma. Vem, Renata. Vem, Renata. Vem, Renata. Vambora, Renata. A galera vem contigo, Renata. A galera vem contigo, Renata. Dominou legal. Saiu, Renata. Tocou. Opa! E vai rolar aí o cartão amarelo para camisa número 13, Nick. Amarelou ali para Nick, porque foi uma excelente jogada da Renata. A galera toda na live, até quem estava torcendo para o Macapá, tava, tá querendo um gol aí do combatente. Querendo o gol do combatente. Vem para cobrança de a Kátia. A Kátia que vem para cobrar. Camisa número 6 da equipe do combatente. Olha a jogada ali da Kátia. Sobe a Nick para afastar o perigo. Quem estava lá era a Carla. A bola vai ficando aqui com a Kátia. Camisa 6. De novo, manda para o ataque. Recupera ali Andressa. Bola para Keila. De primeira para Vicky. Aí dominando de novo ali a Cleisiane. Saiu. Olha a Cleisiane! Saiu com muito estilo, deu uma caneta ali a Cleisiane. Lá vem no contra-ataque. A Emily. Perdeu jogada ali a Emily. Bola de novo aqui para a jogadora. Camisa número 15. Saiu jogando a Kathleen. Olha o toque da Marcela. Saiu legal ali a Marcela. Chega por baixo a Andrelma para afastar mais uma. Gigante, André Elma. Vai tirando o que dá ali da equipe. Do combatente. V Vem ali de novo a Vic. Vem pro domínio. Vem pro domínio ali. A Vicky bateu pro gol. Vai sobrar. Defendeu de novo a goleira! Natália! Não valeu, não. A bola foi defendida ali pela. Olha o chute. Natália, defesaça. Voltou pra ela. Defendeu de novo a Natália, a bola. A... E a árbitra marcou falta, mas a bola não estava nas mãos da goleira Natália. Vida que segue. 44 minutos. A árbitra acredita que não vai dar nem acréscimo. Olha a bola ali. Marcela. Toca a bola ali para Gabi. Artilheira da noite é ela. Olha a Vick. Limpou legal. Clareou. Mandou de esquerda para gol! Gol! Macapá, Vicky, camisa 7 para a Vicky, o sexto dela pela minhas contagens aqui, 6 da Vicky, 6 da Gabi e 21, 21 para a equipe do Esporte Clube Macapá, 0 para o combatente. Até agora aqui com a gente. Fábio Lindenberg. Valeu, Fabinho! Com a gente aí, o Fábio Lindenberg acompanhando a nossa transmissão. Beleza? Diz que deu falha no sonho aí. Mas estamos concluindo a nossa transmissão, ficando por aqui, agradecendo você. Amanhã tem mais. Amanhã tem o Amapazão Cicred Masculino. Amanhã tem Macapá e Ipiranga, meus queridos. Amanhã é jogão de bola. Vale possibilidade de classificação aí pro o Ipiranga, vale possibilidade de rebaixamento aí para as duas equipes. Quem perder fica feio na foto aí. Então amanhã promessa de um jogão de bola. Valeu demais, ficamos por aqui. Um forte abraço. Agradecer ao Adailson Burquerque, meu amigo Flávio aqui na técnica. Tchau.